Blog do Chico Pontes, bancada do esporte da TV5, Facebook do Chico Pontes e bancada do esporte da TV5 está falando diretamente da Federação de Futebol do Acre. Mas há poucos momentos eu participei de uma reunião no quarto andar do antigo Banacre, onde fica a Secretaria de Saúde do Estado do Acre, na Rua Marechal Deodoro, e participaram dessa reunião a coordenadora do Covid no Acre, a doutora Carol Sabino, o presidente da Federação de Futebol do Acre, Antônio Aquino, o presidente do Rio Branco Futebol Clube, Neto Alencar, e o representante do Maitá, Luan Luiz. Pauta principal da reunião: liberação do público para o jogo sábado às 16h entre Rio Branco Futebol Clube e o Maitá, decisão do Campeonato Estadual 2021. Então, a doutora Carol Sabino, usando o bom senso, liberou a venda de ingresso para 3.200 torcedores, que é uma percentagem da capacidade total da Arena da Floresta. Assim sendo, 3.200 pessoas vão ter acesso ao estádio Arena da Floresta, sábado, 16h, para assistir Rio Branco e Maitá. A venda de ingressos, a logística, vai ser da Federação de Futebol do Acre e vai também ser vendido através do sistema online pela Secretaria Estadual de Esportes. Vocês vão ouvir agora todos os detalhes dessa reunião com a doutora Carol Sabino, com o presidente do Rio Branco, Neto Alencar, com o secretário de Esporte, Júnior Santiago, e, definindo tudo, vai ter público, 3.200 torcedores, sábado, na decisão do Campeonato Estadual. Reportagem do Facebook do Chico Pontes, do blog do Chico Pontes, da bancada do esporte da TV5 e bancada da bola da FM 106.5. Acompanhe a reportagem. Olá, boa tarde a todos. Então, essa demanda que nos foi solicitada, né, partiu da federação, e aí nós chamamos então todos os atores envolvidos, incluindo também aqui nesse contexto da reunião as vigilância sanitária estadual, municipal, a diretoria de esportes do estado, a federação e também os times que estão envolvidos, né, o time Humaitá e o time Rio Branco, para dar todas essas orientações. Então, de acordo com a solicitação que nos foi encaminhada pela federação, foi encaminhado ao Comitê de Acompanhamento Especial da Covid-19. Isso tudo foi deliberado dentro do comitê para que esse evento ele possa acontecer, mas com algumas condições. Hoje, como a gente bem sabe, os eventos ainda não estão autorizados com torcida. Por isso, então, esse é um evento do tipo teste, onde a gente está mantendo um ambiente mais controlado, com uma quantidade menor de pessoas, para que a gente possa medir os impactos que essa flexibilização pode causar futuramente. Então, como critérios, né, como regras para essa retomada da atividade nessa situação específica, nesse jogo específico, foi pactuado, então, que esse jogo vai acontecer com capacidade de 20% da arena, né? Vai acontecer na Arena da Floresta, com capacidade de 20% de público. Essas pessoas são pessoas que só poderão participar se estiverem vacinadas, já com esquema vacinal completo, incluindo as duas doses do imunizante, passados 15 dias, né, da segunda dose, ou então a vacina de dose única. Em caso de essa pessoa não ter tomado nenhuma das duas vacinas, também será aceito ou teste de PCR em tempo real, ou então teste rápido para assegurar de que essa pessoa não apresenta nenhum tipo de infecção ativa da Covid-19.
Além dessas medidas, vão ser adotados todos os protocolos sanitários, utilização de máscaras, distanciamento social, aferição de temperatura, disponibilização de álcool em gel para todos que adentrarem naquele espaço. E essas pessoas, esses participantes, eles vão ser monitorados por 15 dias, então a gente vai ter um banco de dados colhendo todas as informações de contato, e-mail, telefone, para que a gente possa fazer o seguimento desses participantes por 15 dias, para saber se de fato eles se envolveram em algum tipo de infecção pelo coronavírus, decorrente da participação na partida ou não. Então tudo isso é uma forma da gente garantir e assegurar que esses eventos, eles medir, na verdade, né? Mensurar se esses eventos são seguros a acontecer. Então, ele sendo realizado numa categoria de teste, é um sinal, né? É um dado que a gente vai utilizar para que futuramente a gente possa pensar numa proposta de liberar esses jogos com torcida. Mas nesse momento do cenário que a gente analisa e estuda, com todos esses cuidados e todos esses critérios, é esse ambiente um pouco mais seguro para que a gente possa ter um evento tranquilo, né, que não ofereça riscos a nenhum dos participantes. Ô, doutora Carolina Sabino, a senhora como coordenadora do Pacto do Acre Sem Covid, imagina, tem possibilidade da Copa Verde, que é uma competição nacional e que tem o Atlético Acreano, o Imperador Galvez e Rio Branco como nossos representantes, a senhora imagina que possa ter público nessa competição que começa também agora em outubro? Esse evento é previsto para quarta-feira, né? Exato. O que a gente mencionou, inclusive, em conversa aqui, é que nesse caso, o evento autorizado é esse evento de sábado, onde a gente vai fazer a mensuração e acompanhamento e seguir esses participantes por 15 dias. Tendo esse controle, a gente vai sinalizar para a sociedade como que foi esse evento, se ele foi um evento teste bem sucedido ou mal sucedido. A depender do resultado, a gente futuramente poderá sim autorizar outras partidas, mas claro que com todo o tempo necessário, né, tempo de preparo para um jogo dessa natureza, que de fato exige um preparo de toda a equipe, uma coordenação e uma mobilização de todos os envolvidos para que a gente possa oferecer uma partida segura a todos. Para a gente fechar, a senhora vai assistir o jogo, o Maitá e Rio Branco? Olha, eu ainda não fui convidada, mas quem sabe, se receber um convite, eu estarei lá prestigiando. Desejo um ótimo jogo a todos, uma boa partida, que o evento seja um evento seguro, um evento com todos os protocolos, para que também os cidadãos possam se sentir seguros nesse dia. Muito obrigada, boa tarde a todos. Obrigado e boa sorte, viu? Obrigada. Estamos com o presidente do Rio Branco, Neto Alencar, participou da reunião representando o Estrelão. Qual a decisão, presidente, com relação à presença de público? Então, tivemos uma reunião agora, ficou acertado aí que 20%, né, da capacidade do estádio, e que o torcedor que quer assistir a grande final, ele tem que ter a carteirinha, né, com as duas vacinação com as duas vacinas, né, da Covid, e apresentar isso, né, na hora lá, ou então entrar no link que vai ser disponibilizado ainda hoje e fazer o cadastro para chegar lá e só apresentar e entrar. A logística da venda de ingresso é do clube do Rio Branco ou é da federação? Federação. Ela que vai vender? Ela que vai vender. Preço? Até onde eu sei, R$20 a inteira e 10 a meia. Ô, presidente, e com relação a essa presença de público, é o quê? 3 mil torcedores, 3.200? Eu acho que dá 3.200, né? Depois que fizeram essa modificação lá, fizeram a chamada geral, sem arquibancada, sem cadeira, e eu acredito que vai dar 16 mil agora, e 20% disso é 3.200. Né? Copa Verde foi citada? Esse, na verdade, é um evento teste, né? É um evento teste. Aí agora a gente vai fazer esse evento e esperar que dê tudo certo para poder fazer as competições nacionais também da mesma maneira. O presidente está acreditando na virada do Rio Branco contra o Maitá? Sim, com certeza. Como eu te falei antes, Rio Branco é time grande, é time de camisa, time de tradição. E tenho certeza aí que sábado a história vai ser outra. Obrigado. Nada. Thank you.
Bem, agora nós estamos com o chefe de esporte do estado, Júnior Santiago, que participou da reunião, e ele vai dar mais detalhes sobre essa decisão do público comparecer no jogo o Maitá e Rio Branco. Verdade, Chico. Graças a Deus, né, a gente, em parceria de requerimento com a Federação Acreana, junto ao Comitê Covid do Acre, parabenizar o trabalho todinho do Comitê Covid nesse longo de quase 2 anos, né, e sabendo realmente como proceder em cada caso, agora, tendo em vista a questão da justificativa de abertura de público em vários estados, nós tivemos êxito, né, hoje aqui no Comitê Covid, qual fizemos agora apenas as tratativas com relação a protocolo, a questão de porcentagem de público presente no estado, no estádio, e aí a gente realmente ter essa volta como um evento teste para a grande final do campeonato estadual, que era merecedor, né, Chico? Tanto tempo a gente tem torcido, era merecedor os desportistas do Acre, de Rio Branco, né, de todos os municípios, eles poderem estar presentes nessa grande festa do futebol acreano. Ô Júnior, quantos torcedores vai ter acesso ao jogo Rio Branco e o Maitá? Serão 20% da capacidade hoje do Arena, que são 3.200 lugares. Né? Somente esse quantitativo vai ser liberado, Chico. Vai ser através de um link, nós vamos disponibilizar o link para cadastro dos torcedores. 3.200 torcedores. E vão ter acesso. Eles têm que fazer um pré-cadastro, né? Através de um link que vai ser disponibilizado, né, na agência de notícias do Acre e também do nosso site do esporte do Acre, departamento de esporte Acre, para que possa fazer o cadastro e assim depois ter acesso ao seu ingresso. Então só tem acesso ao jogo quem entrar nesse link. Quem entrar no link e quem tiver a segunda dose também da vacinação com mais de 15 dias tomada. A segunda dose com mais de 15 dias tomada, que é o protocolo da CBF, que o Comitê Covid está seguindo o protocolo também da CBF. E depois disso, entrou no estádio, tem o protocolo de máscara, aferição de temperatura corporal, todos esses detalhes. Aferição de temperatura corporal, o álcool, né, também, e assim o distanciamento no local com o uso de máscara, porque é um evento teste. Se a gente tiver problema, aí a gente pode também, né, o torcedor e a gente tá lá numa situação de que pode complicar as demais atividades que vai ter do futebol profissional ainda na Copa Verde desse ano. Sobre a logística de venda de ingresso e a responsabilidade de quem é? É da Secretaria de Esportes, é do Rio Branco ou é da Federação? É da Federação de Futebol do Acre, como sempre foi, né, de venda de ingresso. A gente vai fazer banco de dados de link para acessar e disponibilizar para a Federação Acreana e para o Comitê Covid, para banco de dados do evento teste. Então você manda o nome da pessoa e aquela pessoa está autorizada a comprar ingresso, ingresso. Dessa forma que vai proceder. Chico, vale ressaltar que pode ter problema de internet ou então de pessoas que na hora querem fazer esse cadastro, nós vamos disponibilizar uma sala num estádio do Arena da Floresta. No dia do jogo, às 13 horas, das 14 horas até o horário do 30 minutos antes, que é às 16h30, para que essas pessoas que não conseguirem fazer, né, esse cadastro... Vai ter uma equipe sua lá para atender. Da secretaria para fazer esse atendimento. Muito bem, obrigado e boa sorte, tá, Júnior? Para todos nós, valeu. Como eu disse para vocês, a reunião foi realizada na Secretaria de Saúde do Acre, no quarto andar do antigo Banacre, na Marechal Deodoro. Só que agora eu vou falar com o presidente da Federação de Futebol do Acre, que também estava na reunião, e ele vai dar todos os detalhes, principalmente sobre a logística de venda de ingressos. Presidente, a palavra é sua. Bom, Portes, nós tivemos uma reunião com membros do comitê, onde ficou acertado que os ingressos terão que ser nominais. A Secretaria de Esporte, o diretor do Departamento de Esporte da Secretaria de Educação, ficou com a responsabilidade de disponibilizar um link para que as pessoas possam fazer o cadastro e, com isso, receber esse ingresso mediante o pagamento. Esse ingresso poderá ser, ele pode fazer o cadastro e pagar e receber o ingresso no dia do jogo, sábado às 17 horas. Presidente, na federação não vai vender ingresso.
É como você está dizendo, faz o torcedor faz o cadastro e recebe o ingresso lá na Arena da Floresta. Exatamente, ele faz o cadastro... Online. Online, paga o ingresso e recebe. E vai ter também a oportunidade da pessoa fazer o cadastro na hora. Mas isso vai ser muito complicado, porque vai dar tumulto e não é reconciliável. É bom que todos se antecedam já hoje para fazer o seu cadastro. E também tem as exigências da vacina, né? As pessoas vão ter que estar vacinadas ou com o cartão do SUS, que já tomou as duas vacinas. Presidente, com relação a valores de ingresso? O ingresso será R$ 20,10. É o preço do ano passado ainda. Então, o presidente está dizendo que 20 é inteira e 10 é meia. Quantos torcedores, presidente, vão ter acesso a esse jogo? Bom, a federação propôs 20% da capacidade do estádio, que é hoje 13 mil espectadores. Nós estamos colocando aí 3.200 ingressos. Não vamos botar a carga toda, só serão colocados à venda 2 mil ingressos. 2 mil ingressos, mais do que isso não entra. Não entra, porque acho que não vai ter, o sistema burocrático vai travar a venda de ingressos. Porque tem um distanciamento lá dentro, né? Distanciamento, cumprir todos os protocolos que a saúde, o comitê determina. Presidente, é esse início, essa volta do público, depois de 18 meses, sem público no estádio, no futebol aqui do Acre, pode ser o primeiro passo para os torcedores marcarem presença na Copa Verde? Essa é a primeira oportunidade depois do Covid, né? Nós estamos, como a secretaria determinou, o comitê determinou, que é um jogo teste para a volta do torcedor. Depois vai ser feita uma avaliação para termos a noção de que realmente a coisa funcionou. E se houver alguma falha, para se corrigir. Então, está bem claro para você que quer assistir esse jogo, você tem que fazer a sua inscrição online, 3.200 ingressos disponíveis, só vão ter acesso 2 mil torcedores, né, presidente? Inicialmente é isso, porque o sistema burocrático não vai dar para você atender todo mundo de imediato. É um teste inicial. Então, nós teremos as exigências das vacinas, que são necessárias, e sem isso não tem como ter acesso, porque é uma exigência do comitê. Muito bem, presidente. Obrigado pela atenção, boa sorte e parabéns aí pela conquista. Vamos torcer que a gente possa daqui para frente voltar a ter o torcedor, embora eu esteja apreensivo, porque o sistema de venda de ingressos é muito complicado.